Leap, leap, leap. I play, mano. Play aquele botão que tem um triângulo deitadinho, tá ligado? Com uma bolinha. Só apertar. É. Ô, esse cara sem patente aí, ele tipo é Smurf ou o quê? Sei lá, mano. Pô, os caras não respondem a foda, falou pra vocês tá, aí. Tá, eu vou largar, mano. O cara é boludo aí, time. Ah, vou largar. Chama essa patente alta aí, não boludo, meu, só os BR.
Só mais um. Chama aí o Vitor. Patente alta e BR. Esse Visconde aí é o quê? Smurf? É. Mano, eu era cá, velho. Tá tranquilo. Já caí. Pode, pode. Tombou. Ô, deixa eu perguntar um pouquinho pra vocês enquanto isso. Enquanto eu tô abrindo aqui. Alguém tem caixa aí, velho? Tem umas skins aqui que eu queria trocar, mano. Tô precisando de umas 10 pra fazer em live. Ah, na verdade, essa aqui eu tenho, essa conta aqui, mano. Tô precisando de umas 20 caixas, assim, no mínimo. Eu tenho. Manda convite, então. De amizade. Mas alguém tem aí, velho? Não, nem tenho, mano. Ah, eu tenho, mas eu abro, mano. Manda aí. Beleza, beleza. Eu vou sair aqui pra não atrapalhar vocês, aí. Vou Não, demorar não, mais joga um aí, pouquinho. joga aí, joga aí, joga aí. É que vai demorar pra abrir aqui. Então eu reinicio no outro PC, eu gravo em dois PC. É um pra Fechou. capturar a tela. Chama aí então os caras. É uma patente alta, Jimmy. O que que você falou? Patente alta e BR, né? De preferência. Golozinho aí. Quê? O quê? Esse cara aí, o nome dele é um triângulo, uma bolinha, tá ligado? É eu, mano? Eu acho que eu acabei de. É, você mesmo, eu acabei de sair de um lobby, você tava lá também, não é? Tava lá, mano, tô procurando aí os caras aí, os caras só viajam nos lobbies, pá. Os Aí caras essa me aqui. convidaram, eu entrei e um deles me expulsaram. É, meu, estão sempre nessa putaria aí. Que isso, irmão? Pô, eu tô AK. Oh, o cara, o laranja do outro time ali, eu mutei ele alguma partida porque ele apareceu mutado aqui já e chama inimigo laranja. No meu tá. Nossa. Olha deve que ser um cara, gostei. deve ser aqueles malucos que jogam espanta. Bot, filho da puta. Nossa, vontade de matar todos os bots existentes. Que isso, meu querido? É o nome do cara do nosso time aí, mano. Eu sei, pô. Adwalky. Adwalky. Visconde, como é que tá aí, mira? Tá gostosa, hein?
Sim, sim senhor. Mas olha só, vem pra cá, vem. Meu Deus. Ah, vem pra cá, vem. Calma, vem pra cá, vem pra cá. Save me. Ah, você tá certo disso? Caralho, você me tá certinho, vou tomar no seu. Será que o Silvio Santos ele é uma invenção dele mesmo? Com aquela voz, ele faz aquela voz, sabe? A voz não é dele? É, eu acho que ele viu a voz dele. Eu acho que ele viu. Imagina o cara imitar a própria voz. Um paradoxo, o cara imita a própria voz, mano. Ah, olha só. Ah, você tá certo disso? Ah, eu não sei, vale quanto? Vale quanto, senhor? Vale quanto essa pergunta? Oh, eu tô lá, tá? Sim, senhor. Tô bem, tô bem. Falando sério agora. Tô bem, então. Já viram o episódio do South Park, Michael Jackson, ele é uma criança do corpo do Michael Jackson? Eu vi. Ai, mano, genial. Eu reprisei na SBT. Imagina o Silvio Santos assistindo South Park, velho. Faz perceber, time, ele tá com um tanto de... distração aqui. Você tá certo disso? Toma no cu, deixa na casa. Tem meio? Ih, mano. Era, falei isso. Pra ver. Você dá uma puta. 72 mesmo. B, 16. Passou L, 72. Valeu. Ô Verde, seu áudio tá dando retorno um pouco, mano. Não dá pra ouvir você, Verde, tá sem áudio. Tá, beleza, eu vou arrumar. Aí, aqui. Agora dá pra ouvir. Tá, então tá, então tá bom, mano. Mas é eco ou é? Vale R$1 milhão. Tá certo. Tá, menos 36 no meio. Ah, você não fala assim não, né, mano? Não, não fala assim. Vai ser A. É, essa é a voz dele. Tá em vai, vai, vai ser A, vai, vai ser A, vai ser A. Meio, meio. Meio, cadeira. Tem um liga já, eu acho. Menos 60 no meio e não liga. Ele sabe que eu tô aqui, mano. Sabe, sabe. Agora sabe. Parece que sabia, não? Sabia, não. Ah, é. Oh, que merda, hein? Caralho! Ai, pulando, ó. Tá bom, flutuante, ó. Esse cara é mais. O que ele falou ali? Meu res... Rescuto? Rescuto? Deve... deve ser. Tem meio, tem meio. Tem bug aqui na B. Só cuida... Vários bug aqui na...
Você volta lá? Volto. Aí nas minhas costas dentro do bomb, menos 43 um dentro do bomb. Passou pro pai. Tirei. Ai, socorro! Ah, que isso? Tem ali. Recuo, vou reparar. Tem um cara aqui! Ah! Vídeo bem-vindo, né? Liga, aí! Tem que usar mira uma vez só, mano! Vamos fazer um rush nessa aí, vai! Vamos! Vem pra cá! Os papos do cara, mano! Agora que eu quero ser preso, o que eu faço esse problema? Nada aqui. Tá também aí e fala. Tem comer aí, voa! Boa! Aonde? Passou ele. Esse tá na linha. Tem janela. Plantou. L. Sim. É linda. Boa. L. É, ele tá na direita. Defusei, vai lá. Defuse. Mercado. Defusa. Vai, velho, que estão fazendo, Zu? Que isso? Já era, mano, não deu. Pegaram do L lá e eu não tive o que fazer, mano. Ninguém tá plantado no L, maus. Ninguém tinha nada, né? Ó, tô de op, hein? Alguém quer? Beleza. Dá pra mim, eu jogo de op aqui no meio, tô respawn, ó. Com M4 no chão. Valeu. Não compra, tem M4. Valeu, bicho. Let's go. Quebra aqui. Laying down smoke. Herói. Smokearam o P. Smoke. Throwing smoke. Olha ele. Tô passando ele aqui. Avancei ele, nada. Nem meio, nem rápido. Deploying flashbang. Tô mirado cadeira. Galera, você não quer dar uma espiadinha no rato, não? Calma aí, tô cravado pra lá. Senão... Smoke, smokeada. Vem pra... Tô cego nos olhos. Ainda bem que não é dos ouvidos. Peguei meio. Caralho, pô, é. Querem bug aí dentro da? Banguei. Ó, oh, para de bangar, pô. Boa, manito. É os gurizes. Boa, hermanos. Eu não sou hermano, cabrão. Ah, hermano sim, manito. Preciso de um BF. Opa, eu dropo aqui, ó. Já era, foi. Os caras pensam que eu sou boludo às vezes porque eles olham meu perfil Venâncio Aires, tá ligado? Eles pensam que tem alguma coisa a ver com a Argentina. Beleza. Não, eu tô zoando, eu falo manito. Pode crer. Meio passou, brother. Passou mais. Apagou, não pensei que ia não apagar. Lançando L.
Aí ele vai... Cadê? Vai ter não. Tem aí, aí! Você é ali. Maguei meio. Tira a cara, Azul. Ah, subiu aí, não. É aí, Roxo. Aí, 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 ó. Mas que caceta, 66 aí. Último AWP. AWP e meio. Nem dá cara. Flashbang. Tá me no, no jungle. Boa, boa, boa. Jogou muito, nossa. Gitona, hein? Quem é que quer? Estou aqui, manito. Estou aqui, mano do céu. Mano do céu. Caralho, né? Caralho, meu irmão. Vou pegar barulho. Minha mãe. Move it, move it. Ok. Ah, tem dois no meio, mano. Travei, eu travei. Você travou? Travei, sim. Rato, tudo rato. Tudo rato. Já tem meio rato, então. Entrou liga. Entrou liga. Peguei um meio. Tô indo ali pra, pra A, então. Tem liga, tem liga. Ah, é, do, é um liga e um meio. Um liga e meio cadeira. Dando bomb. Boa. Liga, liga o outro. É o último, mano. Ai, que pecado. Baixa janela. Baixa janela. Pega essa pista aí. Foi rato, foi rato. Foi rato. Tem arma dentro da, da coisa. Aí tem outra também. Acho que ele vai A só dos outros, hein? Ninguém A. Ele tá... É pro bomb. Miserável é um gênio. Boa. Deixa ele fazer, deixa ele fazer. Valeu, meu eterno. Bora pegar a AWP lá que você jogou na L. Espera, espera, espera. Deixa eu pegar a AWP lá. Pode, pode fazer. Pode fazer. Aí, boa. Valeu, meu consagrado. Valeu, meu eternizado. Valeu, meu príncipe. Valeu, valeu meu eterno. Rei. Eu estou atrás de ti, imbecil. Ah, desenterrou Resident 4 2011. Pô, dropei 4 no bando da W. Aí vai meio, então. Vai ser um rush B. Aham, vai ser rush. Tem C4B. Eu acho que o último tá na base deles, que eles tocaram mais smoke aqui agora. Tá lá dentro do bomb, cara. Ah, tá lá? Porra, mas não, acho que vem smoke aqui. É, ó. O cara dando bala na minha cara e não tá na base. Tá, mas de onde que vem aquela smoke lá, caralho? Do Brato. Nada aparece uma smoke no meio ali da base dos caras. Vou dar replay depois só pra saber. Que loucura. Loucura. Não, você não vai fazer nada. Olha como eu tô triste, olha minha cara. Você taca fogo lá, filho? Sim, sim. Já ataquei. Nada. Vou avançar ele pra ver, pegar informações. Oi!
Rato tem um. Rato tem um. Ah, meio, porra. Ah, entrou pro palácio, que isso? Peguei meio. Peguei outro meio. Tem Nilva. Ah, é dentro da A. Os dois tá dentro da A. Pode ter CT. Vai CT. Pecado, mano. Muito bom. Nossa fera. Meu Deus. Calma, mano. Tem tudo pra dar errado. Bangu alta. Bangue. Ele vai adentrar na. E Queen. Tinha certeza. Janela, janela, mano. Janela. Vai, vai pro bombe. Já é. Tapete. Vou guardar. Marro! Marro, tio. Carai. O helicópterinho. Ah, menino. Helicópterinho. Caralho. Meu pepino, seu caralho. Sai da janela. Tem no... na janela. Tem cadeira. Tô olhando já, tô olhando. Rato. Fire in the hole. Tetris. Ah, tem cadeira, tem cadeira. Dentro da janela. Caverna 1. Meio. Passou. Tô ouvindo o Rafa. Ah, como passou? Assim passou? Não vi, passou? Passou? Você não viu a sombra? Ô louco, não vi. Caralho. Tendo janela. Ah, isto é. Foi mijar, certeza. Ou ligar. Ah, não tem por que ligar. Tá bem equilibrado o jogo. Meu pipi no seu buraco de cagar. Desolvei, maravilha. Tem ali de AWP já na caverna. Oi. Tem que ficar laranja.
Eita merda. Diago, Diago 22. Alpinilba. Nossa. Boa, laranja. Tropa aí, Vir. Verde. Dropa, verde. Dropa aí, Vir. Foi mal, foi mal. Aqui é botado no tô microfone. Cego. Será que vai ser pra A? Não sei. Muitos meio. Tem Tetris? Matei um, passar a liga, liga. Vou passar a liga. Avança, Cavernal. Ah, pelo amor de Deus. Falei da liga, mano. Eu sei, mas eu quase... Ah, vai tomar no cu. Eu tava olhando a liga, que mano, que eu vi os caras entrando. Só que eu errei o tiro, o último tiro. Não, e o tranquilo. Cara acertou o primeiro, tá ligado? Não, nós tinha cal, nós tinha cal que tava liga. Só que eu garotei demais. É, eu também. Eu olhei liga e não olhei até... Pô, valeu, bro. Atropelado, na real. Não, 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 é ótimo. Melhor do que... Ah, vai se fuder. First day, pô. Nada caverna, nem palácio. Ah, 42. O cara tem um lá no palácio. Palácio não, é. Tapete, menos 42, meu amor. Tô cego. Tô cego de novo. Tem dois aqui. Buguei uma, buguei. Derrubamos. Valeu. Opa! Ah, mano, o cara tá lá no TV. Pô, tem Alp aqui que vocês querem? Tá. Onde que tá Alp? Tá aqui na caverna aqui, mano. Não, o cara... Ah, o cara eu não sei, meu irmão. Não, não, que era Alp mesmo. Ah, tá aqui na caverna, Alp. É caverna que tem Alp. Ah, não é possível. Ah, não acredito que ele tá dentro do bombe. Plantou já. Que isso. Olha. Só trocar a arma que esse cara aparece.
Ah, ô meu, esse cara tava no palácio, né? Tava no palácio. Lá dentro. Tem cara ali. Ah, errei. Primeiro. Olha o palácio. Não, não repica aí não. Olha a caverna pra nós. Tô. Olha o palácio, por favor. Meio. Olha o palácio. Tem meio aí, meio. Boa. Tem mais meio, tô recuando. Palácio tem. Tá cadeira. Ah, filho da puta, ele já tinha saído da cadeira, mano. Tá meio bombe. Os dois tá ali? Não. Só vi um bombe. Vou passar aqui, vou. Boa. O xizinho dos guris. Nossa, vai no botão aqui. L. Ah, vou ir pro mercado. Rato tem. O cara não cai, mano. Marca aí só. Só marca, azul, não morre. Não morre. Mais uma flecha, ele morre. Tirou sangue. Nice. Boa. Acelera aí, mano. Calma, 50 segundos aí. Só fica aí. Só escutar. Esse pau round é nosso. L. L só. Nice. Boa. Round, aí, time. Olha os guri. Só plantar. Boa, caceta. Meu peru não soube o quê? Quer fazer mais um KD ou B mesmo? Vou mesmo. Ah, beleza. Fui. Tomar no cu, velho. Mas você vai de sub lá contra ele. Vou chocar, velho. Bangalma, pera aí, ô Rosé. Calma aí. Vamos pegar o posto e vamos voltar. Calma. Calma, verde. Tem L. Olha a rata aí. Isso, volta então. Voltamos. Deixa eu ir atrás do azul. Já tinha caverna ruxada. 4x4, relaxa. Janela tem, janela tinha.
Beleza, tô indo com o laranja. Janela tem ainda. Beleza. Cara, caga. Vai caverna, verde. Não cai, amarelo. Vem com nós depois aí pela liga. Janela ainda. Não, só fica aí. Tá, janela ainda. E ele também. Ele tem ainda. Tem, não, liga, matei. Agora vai ser. L. Beleza, é o último. Último L. Meadaço. Foi Moscou. Nossa. Tira a cara, deixa ele sair. Pronto. Tem a cara. Foi mal. Eita. Manda pra mim aqui, velho. Ih, não tem um pause. Vamos fazer smokada. Vocês não deram pausa? Banga. Nossa! 96 areia. Agarra areia, mata. Pegou. Caixa fogo. Come. Peguei. Jungle. Cadê CT? Ah, mano. CT, velho. Plantei. Nice, tá bom. Por que vocês não pausaram? Não temos, mano. Já usamos pause. Já usamos? Porra, verdade, meu irmão. Eu tô ficando maluco, cara. Nossa, eu que pinei de P90 ainda, velho. O cara não morreu. Tô respawn. Vou olhar o meio dele. Tenta pescar um e a gente entra no bomb, beleza? Smokaram ali. Eu que smokei, acho que Mas por que você fez uma coisa dessa? Precisa pescar outro lugar depois. Peraí, deixa eu tomar um pouco. Tava pra caverna. A palácio pegou minha cara e desceu. Vem, laranja. Vai ter um CT. Tô no mercado. Ah, morri lá na janela. Vem, laranja. Ele pode ir, ele tenta pegar a minha AWP lá no meio e ele. Que isso? Mercado. Gasta tempo. Ele vai direto. Defusou direto. Calma, mano. Eu acho. Caralho, eu achei que tinha não direto. Tem hit, sim. Ah, bom. Da puta. Relaxa, velho. Boa, pô. Eu estou equinho. Vamos fazer um equinho. Vamos deixar essa AK nem louco na caverna sem parar. Vamos comprar bang, só taca bang lá em cima lá para os caras não conseguir tacar bomba. Beleza. Só taca bang, mano. Só isso. Ataca daqui já. Ah, você não. Maguei outro. Pois é. Nossa, mano, que bang que é esse, mano.
Caralho. Não era pra ser assim. Vamos dar ali, time. Vamos ganhar esses caras. Só tem um bebê. Beleza, beleza. Bora. Boa, garoto. Vai, não dá cara. Aí, aí, mano. Boa, pro mercado. Mercado. Tá porta, eu acho. Só tira a cara, velho. Oh, espera, Marão. Tô cravado aqui. Tá aqui ainda? Que? Tá pra porta. Ah, me resbala aí. Bora. Defusa. Só o cara, mano. Ousado. Três vivos. Tá pensando o que, o cara? Que vai dar certo. Metade do combo, pode ser. Três malucos do combo, você acha que vai. Ah, mano. De alguém. Valeu. Pega as bombas, pega C4, pega C4. Você smocou a janela? Sim. Smokei janela mercado. Só vi uma smoke passando lá na estratosfera. Tá o tapete aí, pô. Bora, bora, puxa o tapete. Não acredito que esse cara tava aí já, velho. Tá, vou plantar, vou plantar. Planta, planta. Tô cuidando costas. Plantou pra onde? Bangamer. É, tapete. Mais uma bang. Menos 81, miadaço. Entrou. Sombra. A sombra aí. L. Mais de você e que isso, time? Que isso? Cara, sono da cara. Não tem kit, mas vai dar tempo. Ô louco, bicho, drop seu. Ô, laranja. Eu vou estourar a B aqui. Vamos estourar então. Bang aí, por cima. Agora, oh, nossa, não comprei bang. Ah, agora eles vão. Entra com o bomb. Eu tô olhando L. Tira a cara, pelo amor de Deus. Quem tá na A aí, velho, recua, mano. Ah, tem do tapete! Valeu. Sombra do outro. Os caras da A, velho. Que estão humanos, velho. Desarmou já.
Ah, não acredito, não fazer isso. É nosso! Pega minha AP, já pega minha AP. Ô, mano, nós só estamos perdendo de round de bobeira, cara. Deve estar bem, agora. A história dele lá de novo, mano. Os caras estão eco, tá forçado. Agora precisa nem bangar, não precisa fazer porra nenhuma, precisa nem bangar, cara. Nem então, deu certinho pra ver aqui na hora, velho. Separando no meio. Para de comprar esse scout, luxo. Caralho, eu não consigo jogar, mano. FPS tá uma bosta. Aí você compra. Ah, meio. Dois meio. Não, é minha chance de matar, pô. Eu comprei um T7. Vai, mano. L, L, L. Caminhado, menos 26, né? GG, esse cara. De onde que eu morri, cara? Vocês viram? Porque eu não vi. Vai, A, chega de B. Ou meio, vai meio. Meio tinha dado certo, meio B. Nada dá certo, mano. Nada. Tem liga já. É, liga janela. Vamos lá. Smoke certinho lá, smoke a cabeça. Ô John, ô, vou ligar. No CT, né? Não vai dar certo, mano. CT. Vou smokear aqui. Vou smokear a liga. Smoke no 35. 1,35? Isso.
É a horinha. É a horinha. Building. Go down.
Thank you.